Deixar o pessoal subir primeiro, porque eu não tenho pressa. Fica um empurra-empurra aqui, pelo amor de Deus, viu? Agora a gente sobe lá e vai se informar qual é a calha que eu tenho que pegar para ir para a Gran Via. Tenho que pegar, então, aqui a saída para Puerta del Sol. Depois pegar a calle Preciado e ir até a Gran Via. Vamos ver. Muito fácil andar aqui em Madrid, viu, gente? Não é difícil, não. Mais escada rolante. Ah, tem que ter o ticket aqui, gente. Peraí, vou pegar. Mais escada rolante, gente. É aqui mesmo, gente. É aqui mesmo que nós vamos sair lá na Porta do Sol e procurar a calha que vai subir para Gran Via. Acho que era... Ai, esqueci o nome da rua que tinha que pegar. Elalá, viu? Vou perguntar aqui pra alguém de novo qual é a rua que tem que pegar. Qual é a rua que tem que pegar para ir a Gran Via. Ai, mas muito bonito isso aqui, viu, gente? Jesus, que cidade linda essa Madrid aqui também, viu? Porque será que sempre quando eu estava bem cansada, né? No começo eu não estava achando tão bonita. Mas agora que eu tô mais descansada, tô adorando isso aqui, viu? Meu Deus, que cidadona, viu? Essa aqui ele falou que sai também na Gran Via. Então vamos subir por aqui, ó. E vamos conhecer um pouquinho aqui do centro de Madrid. Eu vou tomar depois uma coca para ver, meu estômago não tá muito bom, viu? Comi alguma coisa que não me caiu muito bem. E tô meio ruim do estômago, hoje de manhã também já me fez mal aí na hora de fazer o número 2 lá, não tá muito legal, viu? Mas fazer o quê? Isso aí faz parte também, né? Quando você sai, olha isso, gente, que coisa maravilhosa. Quando você sai assim para viajar, principalmente nessa batidão que eu tô fazendo aqui, né? Pra quem não sabe, eu tô fazendo um mochilão aqui, né? Eu sempre sou acostumada a ficar um mês em cada lugar, mas aí eu quis dar uma esticada aqui em Madrid e tudo, então acabei que tô ficando poucos dias em cada cidade. E isso aí acaba tirando um pouco da estabilidade do biorritmo da gente, né? Mas tá tudo bem também, não dá nada. Tomamos uma coca, a coca já dá uma estabilizada em tudo aqui. Coca é bom pra tudo, né? Desentope pia. E dá, mas não passei. Não pode ser sempre, né, gente? Tem que ser só de vez em quando. Também outra coisa que eu tomo que é bom também é aquele água tônica que eu gosto de tomar também. Olha os sapatinhos, que lindos. Olha que belezinha. Tipo alpargata, gente. Eu vou ver aqui. Olá. Olá. Quanto está? 15 euros. Muito belo, muito guapo. Graças. Olha o estado do meu óculos, gente. Preciso comprar um óculos urgente pra mim, viu? Ah,
tá tudo bem. Vamos zanzar, vamos zanzar, vamos zanzar. Olha que bonito. Eu quero ir na Gran Via. A Gran Via é muito enorme, muito bonita. E tem a nossa Primark, né? Que a Primark é uma coisa que é necessária. Esse mês aqui, essa viagem aqui não vai dar pra eu fazer, como chama? Vlogs de mercado, porque quase que eu nem comprei, né? Talvez até seja isso que meu estômago não tá muito aceitando aqui, ó, 9 euros. Lá no outro tava 15, aqui 9. Logo de cude. Vamos ver se a gente acha a Gran Via aqui. Olha que bonito, gente. Ah, é? Foi isso que eu filmando. Rebaixas, ó. Rebaixas, rebaixas, rebaixas. Quanto tá esse? R$29,90 um parzinho de botinha. Achei caro. Olha que bonito, gente. Ah, Air Corte Inglês, ó. Eu não vou lá na Air Corte Inglês agora, não. Vou só na Primark da Gran Via. A Fenac aqui também, gente, ó. Queria comprar um monopé, mas acho que eu tô mudando de ideia, porque se eu comprar um monopé, eu vou ter que desfazer do meu tripé. E aí eu não vou ter como filmar vídeo quando eu quiser fazer vídeo conversando com a câmera. Então acho que o certo é comprar só um tipo tripé de selfie pro meu celular, porque daí dá pra eu usar ele fazendo vlogs e também dá pra usar ele em casa quando eu quiser gravar na mesa. Daí eu posso me desfazer do tripé grande, né? Olha que gente querida, gente do céu, olha isso aqui, que gente mais simpática, viu? O que é mais bonito nas viagens, gente? As pessoas que você encontra é o que mais acrescenta nas viagens da gente. Olha isto, olha que coisa maravilhosa. Eu vou então, ai, ó, que legal, eu vou na Primark. Depois eu vou coisar. Depois eu vou coisar. Did you have to pay the fine? Are you dodging all the time? Are you so dizzy? Sometimes I go out by myself and I look across the world, yeah, yeah. And I think of all the things I want to do, and in my head I paint a picture, no, no, yeah. And since I've come home, well, my body's been a mess. And I miss your ginger hair and the way you like to dress. I want you to come on over. Muchas gracias. Bravo. Buen día a todos. ¿Qué tal? Gente, olha, de arrepiar, né? Não é de arrepiar esse mundo? É uma emoção que me dá que vocês não fazem ideia, viu? Eu sou uma pessoa que me emociona muito fácil, tá louco, grande? Me emociono fácil demais, demais, demais. Olha isso, que coisa maravilhosa. Ai, vamos para lá. Meu Deus, que cidade fantástica. Que avenida maravilhosa. Vamos lá. Eu vou do lado de cá. A Primark está do lado de lá, sabe?
Mas eu vou do lado de cá, que tá sombra, porque... Ai, credo, tá muito quente já, gente. Está uns 40 graus de novo. Que bonito, né? Aquela moça cantando, que talento, né, gente? Olha que maravilhoso, gente! Que avenida fantástica! Eu sei que esse outro modo de filmagem, ele fica mais... cuti-cuti! Eu sei que esse modo de filmagem ele fica mais longe, mas dá para vocês terem um panorama geral aí da cidade, sabe, da avenida, que o outro filma de perto, mas daí vocês não têm uma noção de tudo. Ó, mais artista de rua aqui, onde você vai, tem gente tocando. Gente tocando aqui. Olha isso, que coisa maravilhosa, gente. Isso é prédio de apartamento, ó, tem gente que mora aí, ó. Magnata que mora aqui, né? Meu Deus do céu, que cidade linda. E já é rock lá. Rock and roll. Rock eu gosto também.